Oi, pessoal, meu nome é Gabriela Bevenuto e este é o Sobre Teologia. Eu tenho um perfil no Instagram que também se chama Sobre Teologia e lá eu faço resenhas de livros cristãos. E o objetivo desse canal também é fazer isso. Aqui a gente vai falar sobre livros, trocar várias ideias e falar sobre literatura no geral. Muitos cristãos não gostam tanto assim de ler, mas isso é meio controverso, porque nossa fé, afinal, é baseada em um livro. Então, meu objetivo aqui é incentivar mesmo a leitura e que nós possamos crescer juntos em graça e em conhecimento do Senhor Jesus.